Salve, salve, galera! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Rick Games. Hoje eu vou trazer para vocês duas hunts aqui, aqui em Oramonde, no acesso que vocês viram no vídeo anterior das Crônicas do Knight. Aqui é o próximo episódio, aonde eu tô trazendo para vocês aqui a gente testando esse full set que a gente ganhou. Se você não assistiu o short ainda, tem um shortzinho aí, vai aparecer em cima, onde eu mostro como que a gente ganhou esse full set aqui. E agora eu quero testar para vocês, mostrar o resultado desse set, a XP que a gente fez na hunt anterior. A gente tinha caçado aqui também nas Fúrias de Oramonde. E agora eu quero trazer essa hunt das Fúrias com o set, né? E também com o bestiário completo. A gente vai terminar o bestiário das Fúrias, né? E eu vou colocar Low Blow nas Fúrias. E aí vamos ver a XP que vai bater neste local, beleza? Galera. Aqui é uma hunt que eu já mostrei no vídeo anterior, né? E o que que eu tô fazendo aqui? Eu tô colocando no Spectre a runa Dodge, tá vendo? Eu vou colocar no Spectre. Por quê? Porque o Spectre, ele suga mana. E aí, às vezes, algumas Dodges funcionam e aí, tipo, ele segura esse mana drain que o Spectre dá. E aí eu quero trazer para vocês. Pode ver que a Fury, ela tá com 2.166 finalizadas, então a gente vai terminar o bestiário delas nessa hunt. E aí eu vou mostrar para vocês a gente finalizando o bestiário, a XP que a gente tá fazendo depois do bestiário e testando também esse set maravilhoso aí que a gente ganhou, setzinho brabíssimo que vai dar para trazer aí uns conteúdos diferentes para vocês. Lembrando que no final desse vídeo aqui eu vou mostrar a segunda parte da hunt, que é o andar de baixo deste local. E no andar de baixo tem a hunt dos Undead Dragons. E lá eu não estava aguentando caçar nesse level com o set anterior. Com esse set agora eu consigo caçar lá e eu vou mostrar para vocês os detalhes da hunt, beleza? Aqui a rotação da hunt vocês já viram, né? Então eu vou acelerar o vídeo até a gente fechar o bestiário e mostrar a XP que a gente fez. Vamos lá. Bom, senhores, aqui é o momento onde a gente termina o bestiário das Fúrias. Eu estava fazendo na HAL 3,6 kk de XP por hora. O profit em 36 minutos foi de 453 kk de profit, então tá fazendo aí a hora em torno de 700 a 800 kk de profit por hora, que é uma grana interessante, porque paga boost, né? Você consegue pagar boost se você boostar. Aqui é o andar de baixo que eu tava mostrando pra galera, que a gente vai caçar nesse andar aqui, e eu vou mostrar pra vocês como que ficou esse andar aqui, a volta que eu tô fazendo. E incrivelmente esse resp aqui, galera, ele tá com um resp muito acelerado, os bichos estão nascendo muito rápido nesse local, sem estar rápido de resp, sem ter mapa boostado nem nada. Então, assim, eu vou trazer o teste dessa hunt nesse andar também. Então, aqui é o momento onde a gente fecha as Fúrias, eu vou colocar a Low Blow nelas, né? E agora eu vou mostrar a XP com a Low Blow nas Fúrias e esse set maravilhoso aí, a XP que a gente tá fazendo no andar de cima. E depois eu vou mostrar essa hunt aqui nesse andar de baixo, o resultado que a gente fez caçando uma hora aqui. Vamos lá. Bom, senhores, aqui eu fui refilar, depois eu voltei e vocês podem ver que a gente estava fazendo agora 3,9 kk na HAL e bateu 4 kk na HAL agora. Esse é o momento onde bate os 4 kk na HAL. Eu estava boostado fazendo 9 kk de XP por hora. Então, assim, realmente aumentou muito a XP da Hunt. Eu estou gastando bem menos. Pode ver que o profit foi para 900 kk de profit em 1 hora e 13. E realmente a Hunt tá dando um resultado muito absurdo, tá muito bom a Huntzinha e a gente tá conseguindo upar. Pode ver que eu tô level 461 e nesse dia eu vou pegar o level 462 caçando aqui nas Fúrias de Oramonde. Cara, interessante demais a Hunt, galera. Fazendo 4 kk na HAL, ela supera a Hunt dos Grim Reaper lá de Alahar, né? Só que com um profit muito maior. E depois que eu fechei o bestiário, melhorou mais ainda, porque a Low Blow ela crita muito na Fúria. Né? Toda vez que ativa a Low Blow, ele dá esse crítico mais forte que faz com que você finalize elas muito rápido. E o Dodge no Spectre economiza mana, então eu tô gastando menos mana pot porque dá o Dodge às vezes na hora que ele dá o mana drain. E aí, galera, ficou bem interessante, realmente brabíssimo com esse set, batendo 4 kk na HAL, caçando tranquilamente. Galera, ia fazendo 9 kk de XP por hora. Se colocar uma Prey de ataque, uma Prey de XP, provavelmente deve bater aí uns 10, 11 kk de XP por hora. E isso equivale a um level a cada 50, 40 minutos, você upa um level inteiro. Então, assim, para os padrões do global, com o boneco com skill que eu tenho, que é 115 na barra que ele tem, é realmente uma evolução rápida para quem está jogando sozinho. Realmente muito bom aqui o resultado. Então, eu vou mostrar o final dessa hunt, o level que a gente pegou, a XP que a gente fez no total e o lucro também. Vamos lá.
Bom, senhores, depois então de pegar aí 2 horas de hunt, a gente pegou o level 462, tava com 1.6kk de profit, fazendo aí a média de 3.9, 4kk de XP na haul. Então realmente fez uma XP muito boa, vale muito a pena caçar neste local, lembrando que o acesso daqui é bem simples, basta você fazer os 300 pontos de Aramonde, depois fazer a quest Dark Trails até o boss do faraó, né? Você faz o bossinho lá de Aramonde, precisa de 4 pessoas para fazer, e aí você libera o acesso dessa hunt aqui. Realmente valeu muito a pena fazer esse acesso. E galera, esse foi o resultado aqui da hunt, muito interessante. Agora eu quero fazer os bestiários do andar de baixo, né? Eu vou mostrar a hunt sem bestiários e depois, quando eu fechar os bestiários dessa hunt, eu vou mostrar para vocês também eu caçando lá com os bestiários fechados. E galera, foi bem interessante o resultado da próxima hunt que eu vou mostrar aqui. Vamos lá. Bom, estamos de volta então em outro dia, tô level 462 e agora nós vamos descer pro menos 2, vamos começar a caçar o andar de baixo. Eu vou mostrar a rotação que eu tô fazendo aqui neste level e falar alguns adendos, algumas informações para vocês. Aqui eu tava mostrando que a entrega do moedas é muito rápida, não me esqueçam aí, moedas, o melhor site para comprar e vender Tibia Coins. Eu tinha comprado algumas coins para bater boost e menos de 2 minutos as coins chegaram. Então assim, é muito rápido, eu fiz isso ao vivo com a galera mostrando o resultado, né? Então tá aí, aqui o link tá na descrição, comprem as suas coins no moedas, beleza rapaziada? Além de vocês comprar lá, vocês me ajudam também, beleza? Então aqui galera, a hunt, a gente começa aqui a entrada, né? Dark Torture, um Dead Dragon, Lost Soul e esse Betrayed Rat, alguma coisa assim. E esses bichos aqui, galera, é bem interessante. O bicho que mais tem aqui é um Dead Dragon e Lost Soul. Depois vem esses Betrayed Wake e o último que tem é o Dark Torture. É o que menos tem aqui é o Dark Torture, beleza? E, cara, interessante. Só que assim, tá vendo? Eu coloquei uma Prey de Death que eu tinha pegado aleatória, só que assim, essa Prey de Death é só no Dark Torture, que é o bicho que menos tem. Só na hunt inteira você vai finalizar tipo 40 deles. Então assim, nem conta essa Prey aí, tá, galera? E aí, se você for caçar neste local com Knight de Axe, você pode usar a arma Destruction. Eu tava até testando a arma Destruction, ela consegue segurar bem essa hunt, porque todos esses bichos tomam dano físico, só que um Dead Dragon tem um pouco de resistência, tá? Então você vai finalizar a box, um Dead Dragon vai ficar ali no Red, se você caçar de Destruction aqui. Agora, se você é um Knight de Sword, você pode vir com a Sanguine Razor, né, que é muito forte, vai destruir aqui, e você pode vir de Club, que é a Soulmimer, que funciona. Mas a Sword, o Club e o Axe Destruction, eles funcionam aqui também, você pode usar se você não tiver uma arma de Energy. Então isso é bem interessante, só que assim, se você não tem o level 600 mais, eu não aconselho muito, porque assim, essa é uma hunt de level 600, tá galera? O level que funciona essa hunt é level 600. Só que assim, eu tô level 460, só que eu tenho um adendo, o 7. O meu 7, ele tá full e segura muito dano. Então se você não tem esse 7, você tem um Falcon, um Plate ali, uma Cobra Wood, uma Fabulous Legs, Depth Calce, level 600 você começa a caçar aqui, se você não tem esse 7, tá? Ah, eu tenho esse 7, level 450 você já pode cair pra cá se você quiser, tá bom? Então fica aí o adendo sobre a hunt, porque, ah, Rick, mas você tem full 7, tá, mas eu sei exatamente os níveis das hunts, eu sei o quanto um Knight consegue tankar neste local por experiência, porque eu já upei vários deles, né? Já tive Knight level 300, 200, 100, 8 ou 900, já joguei com Knight de todos os níveis, né? E aí eu sei mais ou menos quanto que ele tanca aqui, e se você não tiver esse 7, level 600, você pode vir com uma arma Destruction ou só uma arma mais forte de Energy que você vai caçar. Fechou? Então assim, depois que fechar bestiário, qual que são as melhores runas pra colocar aqui? Num Dead Dragon, sem dúvidas, é a Divine Urat. Se você colocar a Divine Urat nele, vai destruir, beleza? Depois vem a Wond, você pode colocar o Wond no Lost Soul ou no Betrayed Wake, ou então você pode também pegar a Low Blow e usar em qualquer um dos dois. No Dark Torture, você pode colocar a Freezingzinha só pra ajudar. E depois que você coloca a runa nesses bichos, essa hunt, ela vai ficar mais interessante ainda, tá? Aqui é o finalzinho da rotação. Não, nem, o vídeo nem tá acelerado, tá? Eu tô mostrando pra vocês bem devagarzinho pra vocês verem a rotação. E, cara, é muito simples. Por quê? Porque você não precisa pegar essa hunt inteira. Pelo menos no meu level, eu não preciso pegar a hunt toda. Isso aqui é só o comecinho, tá, galera? Essa hunt aqui, ela tem o andar de baixo. E o andar de baixo é gigante. Então, assim, dá pra 2 Knights caçar aqui tranquilo. Dá pra um ficar nesse andar e o outro no andar de baixo. Então, se tiver gente caçando, você pergunta, cara, você tá em qual andar? Cara, não, eu tô no andar de baixo. Você pode caçar só nesse andar aqui de cima, porque o resp é muito rápido.
rápido, tá, galera? Claro, depende do nível. Se você for um Knight level 900, 700, aí provavelmente você vai ter que pegar o resp inteiro. Então aí tem que ver como que tá. Mas esse lugar aqui, por ser de quest, galera, os bichos nascem muito, muito, muito rápido. Se você parar aqui onde eu tô e eu voltar pra entrada, já vai estar full resp. Então isso é absurdo, é alguma coisa do mapa, porque é quest, não sei. E aí eu desço o andar e pego só essa entrada aqui, galera. Eu desci, pego só essa entrada, mas nesse andar, se você olhar o meu mini mapa ali, vocês vão ver que é gigante. Tem um quadradão ali no sul que é cheio de um Dead Dragons com Furies, Dark Torture, é absurdo o negócio. É uma hunt que ficou muito interessante, tá, galera? E aí, então, o que, que você pode fazer? Finalizando essa box, você pode passar correndo de volta pra entrada, ou você volta finalizando os bichos. Aqui, o tempo que eu tô finalizando esses bichos, lá em cima já nasceu tudo. Os bichos já nasceram todos, então dá pra você chegar aqui, voltar e finalizando. Chegou na entrada, você volta, já nasceu tudo de novo. Então, assim, é bem interessante a huntzinha, galera. Eu gostei bastante. Pode ver que em 5 minutos já quase 100k de profit. O profit é bem interessante. E a XP não fica pra trás, não, tá, galera? Nessa hunt aqui com runas, provavelmente dá pra fazer 4 a 4.2kk na haul. Isso equivale a quase 10kk de XP por hora. E, ó, tá vendo? Voltei pra hunt, ó. Os bichos já nasceram tudo, ó. Já nasceu aqui. E na hora que eu for lá pra direita, já vai estar de box em box. Na hora de voltar, a mesma coisa. Os bichos nascem muito rápido, tá, galera? Dá pra ficar indo e voltando aqui. E por você ter que ficar indo e voltando, você não anda muito pra chegar na próxima box. As boxes são perto uma da outra, igual no andar de cima das Furies. E isso acaba fazendo a XP e o lucro aumentar muito. E quanto mais forte o seu Knight for, mais XP e mais grana você vai fazer. Se você tem um Knight com skill 120, 130 de skill, com uma Razor aqui, você vai destruir, você vai fazer muito mais XP do que eu, porque o resp realmente é muito rápido. Observem que já nasceu todas as criaturas aqui neste local, beleza? Eu vou deixar um pouquinho acelerado o vídeo agora para vocês verem eu caçando um pouquinho, para vocês verem a rotação que eu tô fazendo, e aí então depois eu mostro o resultado de uma hora de hunt aqui. Então vamos lá, eu vou deixar acelerado aqui, let's go! Então aqui, senhores, vocês podem ver que a gente foi até a entrada, voltei e já tá full resp. Então nasce muito rápido. É bem interessante mesmo, eu gostei bastante dessa hunt. Eu vou ficar aqui até fechar o bestiário de todas essas criaturas, colocar algumas runas neles para ver os próximos resultados. E realmente, hunt confortável, basta você dar Echeta Res, tá? Aqui tem que dar Echeta Res que todos esses bichos eles correm. E aí, cara, é fazer grana, XP é muito bom, é interessante, eu gostei bastante. Galera, agora então eu vou mostrar depois de uma hora de hunt o resultado que a gente fez aqui. Vamos lá. Bom, senhores, caçamos aí, então, em torno de 1 hora e 20 minutos na hunt, né? É, durou bastante o refil, eu gasto bem pouca strong, dá pra segurar muito bem o dano. E ó, que eu sou level 400, quando eu tiver level 600 vai fazer muito mais. E aí, galera, é 1.1kk de profit, então tá dando em torno de 900, 800 por hora. E, cara, depende muito de sorte também, porque os Undead Dragons dropam essas Divine Plate, Royal Helmet, esses itenzinhos que aumenta bastante profit. Então, vai um pouquinho de sorte também. Mas a variação vai ser de 800 a 1kk de profit por hora no meu level. Se você tiver mais level, mais skill, você vai conseguir fazer mais profit ainda. E a XP, vocês podem observar que em 1 hora e 20 eu fiz 6kk de XP e eu tava fazendo em torno de 3.2 na haul. Então, assim, 3.2 na haul pra uma hunt de profit... tá muito interessante, realmente você vai conseguir upar level e ainda vai fazer grana, então realmente muito interessante, eu gostei bastante. Galera, eu fiz um vídeo também, esse vídeo já tá disponível pra vocês aí, falando sobre a minha opinião sobre os nerfs que tiveram no Tibia atual agora. A gente teve os nerfs de Gnomprona, da Sword, da Rotten Blood, e lá eu falo a verdade sobre esses nerfs, quem realmente é afetado com esses nerfs. Se vocês não viram ainda o vídeo, dá uma força lá pro vídeo bater pelo menos uns 1000 views lá, deixa o seu like, os comentários que ajuda bastante, tá, galera? O vídeo tá disponível aí, o vídeo anterior, dá uma assistida lá, dá uma moral, que eu faço a minha opinião
opinião sobre esses nerfs e falo a verdade sobre esses nerfs aí, quem realmente vai ser afetado com esses nerfs, beleza? Deixa o likezinho no vídeo e eu vejo vocês nos próximos episódios das Crônicas do Knight aqui no canal. Epic Games.